Thank you.
casa. Ai, meu Deus do céu. Thank you.
vá, que coisa linda, olha. Olha lá. Oh, ei, ei, Dani, essa tá parecendo a Sofia. Sofia tá assim gordinha. Oh, que cara mais linda que ela tem. Olha. Isso daí parece pudim também. Tá pesado, hein? Olha, que carinho. Olha ele fazendo carinho nela, que graça. Thank you.